Olá pessoal, bora para mais um vídeo. Pessoal, para quem está começando a assistir esse vídeo, né? Só quero avisar que eu já fiz uns. Comecei a fazer. Estou começando a fazer uma série de vídeos sobre comandos elétricos, né? A gente apresentou alguns componentes, como disjuntores, botoeiras, né? Porque tem que começar do básico mesmo, né? E a gente fez o nosso primeiro comando, né? Aí eu falei sobre a proteção, né? Proteção de motores, né? O que a gente poderia usar? Poderia usar um relé térmico, poderia usar um disjuntor motor e poderia usar um relé fora de fase, né? Isso para que não danificasse o nosso motor, né? Aí vem a questão, pessoal, aí vem uma polêmicazinha. Até no momento eu não estava sabendo, né? Isso foi até novidade para mim. Quando eu fui simular uma falta de fase no disjuntor, eu soltei um fio do disjuntor para simular uma falta de fase para ver se o relé térmico ele ia desarmar o nosso comando. O que aconteceu foi que não aconteceu nada. O relé falta de fase não desarmou. O motor ficou roncando. O motor ficou roncando e nada aconteceu. Se isso fosse no dia a dia de um trabalho, né, de uma produção, algum motor ligado na indústria, fatalmente isso aí viria acontecer, né? Então, eu aí mostrei lá a minha tese, né? O que poderia ter acontecido. Expliquei que poderia ter retornado pela bobina. Eu fiz esse vídeo aí, vocês podem voltar lá e assistir, né? E fiz várias simulações e provei que realmente era isso, né? Depois eu desliguei o motor. Também fiz vídeo sobre isso aí, assista tudinho os vídeos para você entender o que vai acontecer daqui para frente, né? E mesmo aí, quando eu fiz isso, quando eu soltei o fio da fase, o comando desarmou, né? Então, eu tô trazendo uma novidade para vocês, né? Eu tô trazendo outro, para não ficar só um modelo de relé foco de fase, que a gente estava usando do ABB. Então, para não ficar a culpa só para ele, para marcar ABB, eu trouxe mais um. Eu consegui mais um relé falta de fase de outra marca e a gente vai fazer um teste, né? E você vai se surpreender com o resultado, né? Então, se está gostando do vídeo, já se inscreve e deixa um like, né? Então, vamos lá pro vídeo lá, né, pessoal? Então, pessoal, tá aqui o nosso relé falta de fase substituído, né? A gente tinha um ABB. Infelizmente eu tive que tirar ele e colocar em outra máquina para não ficar lá parado, né? E eu fiz uma troca, né? Para a gente fazer essa simulação. Então, esse aqui é um Altronic, né? Você vê que ele é um modelo novo, né? De relé falta de fase. Então, tudo que a gente fez com o ABB, eu vou fazer com o Eletronic, né? A gente vai ver o comportamento, saber se vai ser a mesma coisa que aconteceu com o outro, né? Então, de cara aqui, eu vou ligar aqui. Opa! Eu sempre falo isso aí, né, pessoal? Eu fiz aquele vídeo lá com as duas partidas lá, né? Essa partida aqui simples, né? Diretamente da chave e a partida direta, né? Que eu disse que preferia mais essa por causa disso. Eu não sabia que a chave estava ligada, né? E quando eu liguei o disjuntor, o motor partiu. Isso poderia ocorrer numa indústria, né, pessoal? Então, evite, pessoal, de fazer isso, ligar motores com esse tipo de acionamento aqui. Sempre prefira ligar ele com partida direta, né? Eu fiz o vídeo, expliquei como é que faz a partida direta, expliquei direitinho, então vocês já estão aptos para fazer isso aí, né? Então vamos lá, né? Então o nosso comando está parado aqui, ó. Já liguei o meu motorzinho, né? O relé falta de fase já habilitou o comando, né? Tá habilitado, tá ligado, lógico, né? Já tá funcionando, né? Então eu vou soltar o fio lá. Eu vou soltar o fio e a gente vai ver o que que vai acontecer. Eu vou soltar esse fio aqui do meio. Ó, pessoal, ó. Não desarmou. Se eu deixar mais tempo aqui, o motor vai queimar. Eu tenho que ser rápido, porque senão o motor queima. Já começa a esquentar aqui. Então, vocês estão vendo aí, né?
Vocês estão vendo que aconteceu a mesma coisa com a marca Autronic. Se eu tiver um processo, se eu tiver um motor ligado, né? O motor estiver ligado, e no meio do processo faltar uma fase, o meu disjuntor, o meu relé de fase não vai proteger em nada. Não vai proteger em nada. Vai girar, girar até queimar o nosso motor, né? Então, a única diferença é que se eu subir. Aliás, né? Como eu parei o comando aqui, ó. Eu parei o comando, né? Deixou de circular aquela tensão pela bobina, aquele retorno, né? Ó, aí desabou, parou. Tá ligado aqui, ó. Tá sem fase, né? Se eu encostar aqui, vai acender aqui, ó. Tá vendo? Dá pra ver a luzinha acesa, ó. Bem aqui assim, ó. Apaguei, ó. Tirei a fase, apagou. Né? Eu posso ligar aqui que não vai acontecer nada aqui no comando. Não vai ligar nada. Vou ligar de novo aqui, ó. Tá ligado. Voltou a fase pra cá. Vai funcionar normal. Certo? Agora eu vou fazer o que eu fiz com a ABB, né? A gente já sabe, já tá. Quem acompanhou esse vídeo, o começo do vídeo, que eu tô batendo na tecla sobre esse relé falta de fase, né? Que tá enganando a gente. Deve servir para outra coisa, né? Vai servir caso esteja tudo parado, né? E faltar uma fase, ele não deixar dado ligado, né? Então agora eu vou soltar aqui o meu motor. Soltei meu motor tá desligado, tá aqui as três fases, né? Aqui, ó. Agora eu vou ligar. Ele liga normal, ó. Bateu o contactor. Contactor, ele apontou. Tanto esse como o outro, ó. Liga, desliga, né? Desliguei, desliguei, certo? Agora, vou deixar ligado aqui, ó. Liguei. Liguei, né? Agora eu vou soltar uma fase lá, ó. A mesma fase eu vou soltar ela. Aí vocês vão ver o estalinho ele desligando, ó. Ó, já cortou. Por que que ele fez isso? Porque o motor não estava funcionando e não deu aquele retorno da fase para outra extremidade da alimentação do relé fora de fase. Vocês entenderam aí? Aí fica a pergunta, e agora? Será que não tem nada que possa proteger o nosso motor no tempo determinado que ele esteja ligado? Será que não tem? Mas eu acho que ainda tem uma chance, pessoal. Ainda tem uma chance. Já ligou o comando. A gente vai trazer aqui outro tipo de relé fotofase, sendo aquele que a gente. Aquele que você. É aquele da simetria, né? Que você regula a simetria da tensão, né? Para mais e para menos, né? Então, eu vou substituir esse. Fazer mais um teste, pessoal. Mais esse. Que é para a gente concluir essa parte de proteção, né? Para a gente avançar nos outros comandos, né? Já estou meio atrasado já, já para estar fazendo controle de nível, de pressão, de temperatura, que eu prometi. Então a gente vai fazer mais um teste. Dependendo desse resultado aí, a gente toca o resto para frente, né? Então a gente vai voltar com um relé assimetria, assimétrico, né? Ele vai ver a simetria das fases. O esterese, né? Para mais e para menos. Né? Vai ver aquela leiturazinha do esterese. Então, eu estou achando que ele vai ser a nossa única salvação para poder fazer, para a gente conseguir no momento que o motor estiver funcionando, na hora que faltar a fase, ele
desarmar o comando e deixar o nosso companheirozinho intacto, né? Que é tão carinho, né, pessoal, para poder rebobinar um desse, né? Então é isso aí. Então a gente vai voltar com o relé assimétrico, beleza, pessoal? Então, se gostou, já deixa um like, se inscreve, notifica lá, né, para receber os vídeos novos. Enquanto eu vou soltando o vídeo aqui sobre comando para você, que se você tiver interessado em aprender, né, vai chegar vídeo para vocês, para você ficar bom, né? E mesmo que você já sabe, né, você vai pegando ideia nova, né? A gente vai absorvendo, quanto mais você absorver, até coisa que a gente já sabe, pessoal, é bom, porque às vezes tem uma diferençazinha, aquele pulo do gato, né? Que já contribui para o nosso conhecimento. Né? Todo aprendizado contribui para o nosso conhecimento. Né? Por mais seja aquele serviço mais simples e o mais complicado, você está sempre tirando proveito e lição dentro dessas coisas aí. Então, a gente volta com o nosso relé assimétrico para não deixar o nosso companheirozinho queimar, né? Beleza?